Basicamente, a Echo Dot é a versão mini da Amazon Echo, um assistente virtual da fabricante Amazon. O gadget funciona como um assistente de voz Alexa, respondendo a comandos, reproduzindo músicas e interagindo com o usuário por meio do dispositivo. É possível pedir um Uber, uma pizza e controlar aparelhos conectados, entre outras funções. Testei algumas funções aqui e achei muito interessante. Alexa, bom dia. Bom dia. Hoje acordei com a macaca, com a arara e mais um monte de bichos na cabeça porque é Dia Nacional da Mata Atlântica. Se quiser entrar no clima, é só pedir para eu abrir a skill Sons de Animais e dizer qual bicho da Mata Atlântica você quer ouvir. Tem arara, preguiça, tamanduá e muito mais. Alexa, adicione leite na minha lista de compras. Acabei de colocar leite em sua lista de compras. Alexa, minha lista de compras. Você tem um item em sua lista de compras, leite. Alexa, vai chover hoje? Não se espera nenhuma chuva hoje. Alexa, toque uma playlist animada. A lista de reprodução, Dance Hits, no Amazon Music. Quanto está o dólar? R$5,35. Alexa, diga a palavra dia em chinês. A palavra dia em chinês é... Alexa, diga, olha que fácil, tutoriais em alemão. Olha que fácil, tutoriais em alemão é... Sieht aus, das einfache tutorials. Alexa, obrigado. Desligar. Alexa, você é uma ótima ajudante. Obrigada. Alexa, apague tudo o que eu disse hoje. Certo. Aqui está a voz delete. Você terá que ativar a opção de excluir por voz. Isto pode ser feito na seção de privacidade da Alexa do aplicativo Alexa. Alexa, faz um beatbox. Alexa, galerinha, eu gostei demais desse brinquedinho aqui. Para quem gosta de tecnologia, é entusiasta em tecnologia e acaba tendo como testar esses brinquedinhos, esses aparelhinhos aqui, é muito legal mesmo. Se você tiver a oportunidade de ter um, vai ser legal. Você pode estar fazendo muita coisa legal com ele aqui. A gente pesquisou ali, tem mais de 200 comandos, tem muito mais, né? Mas é muito legal mesmo. Valeu a dica. Fui!